Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Estou nesse paraíso maravilhoso aqui em Sevilha. Estou indo então lá na Plaza de Espanha, que é um dos pontos turísticos mais falados aqui de Sevilha, que é maravilhosa. Já vi aí por vídeos e também por fotos. Então vamos lá conhecer. Estou então aqui numa pracinha que passa para ir lá. Só aqui já vale a pena o passeio e ficar alguns minutos parado, sentado aqui, porque é um local maravilhoso e muito gostoso, tá tranquilo. Então vou até dar uma passeada por aqui, depois eu vou para lá. Só aqui nessa região eu acho que você fica aqui pelo menos meio dia para curtir o local. É claro que se você vem com poucos dias, você acaba tendo que fazer meio rápido, né? Mas como eu tenho tempo, eu vou curtir bastante por aqui e vou filmar com calma para vocês. Então bora lá conhecer a Plaza de Espanha aqui em Sevilha. Tá um dia muito agradável. Já conheci uma pessoa fantástica no ônibus. Ela chama... Ai, não lembro o nome dela, que é um nome marroquino. É difícil de guardar esses nomes diferentes assim, né? Aqui já vi bastante nome diferente, viu? E ela estava me falando, converso com a pessoa, né? Ela estava me falando, eu perguntei para ela, como ela era de Marrocos, eu perguntei para ela se Marrocos é perigoso para eu ir sozinha. Ela falou que não tem nada disso, que as pessoas falam demais, que contam a experiência delas, porque foi uma experiência um pouco negativa e acaba influenciando outras pessoas. Que ela também tinha um conceito de Colômbia, porque falavam de Colômbia, que era perigoso, não sei o quê. E quando ela foi lá, não era nada daquilo. Ela falou, pode ir para Marrocos tranquila, que não tem perigo nenhum. Então já me animou um pouco, porque eu não falo a língua. Se bem que Marrocos tem algumas regiões lá que acabam falando um pouco de espanhol também, né? E me animou um pouco também a me planejar, quem sabe um dia eu vou para lá também. Não vou agora porque precisa de passagem aérea, tal, né? E a tal da vacina de febre amarela que eu não tomei, essa bendita vacina, não quis tomar lá em Curitiba, porque a mulher falou para mim que com a minha idade eu posso pegar a doença tomando a vacina. Eu falei, ah, já não sou muito a favor de vacina, né? E ainda correndo risco de pegar, desenvolver a doença lá com a vacina, falei, ah, não vou tomar porcaria nenhuma. Se bem que aqui, para a maioria dos países aí que a gente viaja, acaba pedindo esse tipo de vacina, né? Se eu quiser ir para outros países aí que pedem, eu vou ter que fazer a tal vacina, né? Aí vamos ver se eu faço em janeiro, quando eu for para o Brasil de novo, se eu faço a vacina lá. Porque em Portugal paga 25 euros a vacina. E no Brasil é gratuita lá no posto de saúde. Olha, gente, que lugar fantástico. Vou perguntar para aquela senhora ali onde que é a Plaza de Espanha. Então a senhora já me explicou aqui onde que eu vou, que daí passa mais um parquezinho pequeno, já estou lá. Gente, como o espanhol é simpático, viu? Como que podem a pessoa falar que as pessoas aqui são grossas? Eu só encontrei gente simpática. Só encontrei gente hospitaleira, só encontrei gente gentil. Olha, eu estou apaixonada por Sevilha, viu? A mesma coisa quando eu fui para o norte lá da Espanha, falaram não, porque o norte é educado, no sul é pessoa grossa. Não vi nada disso, viu, gente? Só tô vendo gente boa aqui, gente simpática, alegre. Olha, apaixonante o lugar, viu? Apaixonante. Olha que parque, gente. Que fantástico isso daqui, ó. Gente, vocês têm que vir para Sevilha, viu? Ai, por mim ficava morando aqui uns meses, viu, gente? Juro por Deus. Se eu pudesse ficar, ficaria aqui uns meses. Pelo menos aí uns 3 meses aqui, acho que eu viveria, viu? Demais de bonita essa cidade. Eu não sei, ela tem uma energia, sabe, diferente. É que nem Curitiba. Curitiba também tem uma energia. Eu amo aquela cidade lá, viu? Que nem Porto também. Porto também é fantástica. E Sevilha também, vou falar pra vocês, viu? Olha que cidadona. Vou desligar aqui um pouquinho, vou pra atravessar aquela rua lá. Acho que é essa pracinha aqui que a senhora falou que eu passava ela. E chegava lá, gente, já cheio de turistas, já cedo ali, ó, um monte de ônibus parado. Que lindo, tudo lindo, viu? É pra cá, ó.
Olha que árvore grande, gente. Mira. Acho que é ali, gente. Ó, tem os cavalinhos aqui na frente que eu não vou andar porque eu tenho dó dos cavalinhos. E eu acho que entrando aqui, ó. Gente, maravilhoso. Bom, eu vou fazer esse vlog inteiro, tá, gente? Se vocês acharem que querem de outra forma, vocês me deixam aqui no comentário, que pra mim, qualquer coisa eu paro, finalizo e começo outro, não tem problema. Já tô meio cara de pau mesmo de falar na frente dos outros. No começo, quando eu comecei a gravar vídeo, meu Deus, como era difícil falar na frente das pessoas. Hoje eu ando falando sozinha, até sem a câmera eu falo sozinha na rua. E agora já acostumei, né? Mas no começo, como foi complicado, viu? Eu ficar com essa câmera na mão e falando sozinha na rua. Agora pra mim é indiferente, né? Se eu tiver que começar outro, eu terminar, só vocês me dando as direções. Aí, o que que é isso aqui? Vamos ver. Ai, gente, o que que é isso? Que coisa maravilhosa! Meu Deus do céu! Gente do céu, que coisa espetacular! Gente, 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 saindo pela tangente de tanta gente. Acho que eu vou ter que chegar aqui para fazer um vlog para vocês 6 horas da manhã, gente, porque agora é só filmar turista mesmo, porque o próprio a arquitetura mesmo não vai ter como ver. Mas maravilhoso, viu, gente? Lindo, lindo, lindo. Já cheguei ali, já veio uma senhorinha com um raminho de alecrim. Falou que era pra me dar boa sorte. Aí você pega, ela pede moeda. Se não tem, ela pede um bilhete. Ou seja, tem que, nada que te ofereçam, você pode pegar. Eu acabei devolvendo pra ela o raminho. Falei, eu não tenho. Não vou, se for dar dinheiro pra todo mundo que vem oferecer coisa pra mim, né, gente? Eu queria ver que aqui tem sempre... aqui tem sempre gente dançando também. Mas se eu não conseguir filmar aqui alguém dançando, eu vou tentar assistir um show da Sevilhana, né, pra ver o flamenco. E vou, nem que eu pague, porque eu quero muito ir ver, sabe? Então eu vou, se não tiver aqui, eu vou tentar ir num show e filmo pra vocês. Então agora eu vou fazer algumas imagens daqui e depois eu vou finalizar o vlog e vou passear, porque tem muita gente e realmente não dá aí pra pegar a própria estrutura em si. Tô ouvindo alguma coisa pra lá. Ai, quanta mosca que tem aqui, viu? Gente, tô ouvindo alguma coisa lá. Acho que estão dançando. Eu vou lá ver. Ai, que lindo, gente. Que lindo, que lindo, que lindo.
esta energía tan bonita. Muchas gracias por acompañarnos y estar con nosotros. Somos... Gente, é de arrepiar aqui. Que maravilha que assistir
esses artistas. Chama Alegra Sevilha, o nome do grupo. Já falei para ela que eu vou postar no YouTube aqui, então vou, o nome do grupo é Alegra Sevilha. Gente, mas que... Olha, é de arrepiar, só você assistindo mesmo pessoalmente para você ver a maravilha que é essa dança, que é uma paixão. Aí você vê que realmente a dança é feita com paixão. Maravilhoso, estou amando. Olha, não tem palavras, não tem palavras para descrever, sabe? É só você vindo mesmo aqui e assistindo, porque é demais, gente. Demais, demais, demais. Desculpa eu não ter palavras para falar, porque realmente estou muito emocionada. Eu fiquei arrepiada. Eu, por mim, ficaria sentadinha assistindo umas 2 horas elas aqui, porque é fantástico, viu? Porque eu achei que ficou muito grande, eu não quero cortar aqui a moça dançando, porque eu achei fantástico. Então eu deixo um grande abraço aqui para vocês aqui da Plaza de Espanha, aqui em Sevilha. Eu provavelmente vou voltar novas vezes aqui, porque eu gostei demais do local, é muito grande. E eu quero ver com calma elas cantando, dançando, sem eu estar filmando. Eu deixo um grande abraço. Se você gostou, então, aqui do nosso passeio fantástico, eu vou dar uma girada de 360 graus aqui para finalizar para vocês. Não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito, compartilhar o vídeo para que o canal cresça também. Eu deixo um grande abraço aqui para você de Sevilha e espero vocês aí no próximo vlog. Tchau!